E aí pessoal, tudo bem com vocês que gostam de assistir o canal sobre projeto? Hoje nós estamos aqui, como prometi para vocês. Hoje a gente vai fazer um vídeo tirando o som de um transistinho BC. No caso, eu montei um mini amplificadorzinho, né? Pequena potência, ele usa um transistor BC 337, né? E dá para tirar de vários transistores som, né? E eu vou mostrar para vocês aqui o projetinho, né? Prometi, ó, tô cumprindo, pessoal, tá ok? Vamos lá? E aí, vamos começar por aqui. Vou baixar as coisas aqui para nós dar uma olhada aqui no circuito. Bom, pessoal, é o seguinte, eu vou mostrar o esquema para vocês aqui, ó. O esquema elétrico é esse daqui, ó, né? A gente vai precisar de um BC 337, né? Um resistor de 1K, um capacitor de 4,7 por 10 volts. Um P10, um foninho, um pluguezinho fêmea, um pluguezinho macho, quer dizer, para conectar no celular ou no som que você vai ligar, né? Alguma coisa que vai colocar lá, não sei no que a pessoa vai fazer essa conexão, ok? Um alto-falante, né? E uma bateria a voltagem aí você pode colocar até 6 volts, até um pouco mais, você tem que avaliar aí, mas eu acredito que até 6 volts está bom. Eu estou usando uma bateria de um carregador de celular, fica muito bom nesse circuitinho que eu já fiz o teste, já coloquei já, né? E estou usando hoje uma bateria recarregável de 3,7, né? Vamos lá então, esse é o material que vocês vão precisar, né? Vamos lá então, ó, grava, depois vocês vão pausando o vídeo, vão vendo aqui como é que liga. Vou mostrar para vocês aqui o que tem que fazer. Esse transistor aqui 337. É, a base dele é no meio, então a base dele tem que ir para lá. Daí o emissor vem para cá e o coletor fica na mesma posição, entendeu? Então a gente vai fazer isso aqui: coletor, coletor, emissor, base. Nós vamos jogar a base para lá, onde vai ligar o capacitor, ok? Depois eu vou mostrar aqui para vocês. Vamos lá. Aqui, ó, tá aqui o alto-falantinho, né? O alto-falantinho de 8 ohm por 3 volts, 3 watts, né? Tá aqui. Um falantinho, né? E tá aqui vamos apresentar bem o circuito para vocês direitinho. Tá aqui o transistor, né? O capacitor. Tá aqui pegar uma caneta aqui, sim. Aqui tá o capacitor, aqui tá o transistor, aqui tá o resistor de 1K, né? E aqui a bateria. É muito simples, entendeu? Você tira som de vários transistores, mas tem que ser NPN, não pode ser o PNP para esse projeto. Ok? Então vocês vão ter que fazer o seguinte: vocês vão pegar um transistor, que esse aqui, ó, esse é um 333. Você vai pegar a base dele, você vai colocar uma pecinha aqui. Você vai colocar uma pecinha aqui assim, você vai jogar a base dele para lá, onde você vai ligar o resistor e o capacitor aqui. Aqui é mais fios, né? O fio da bateria. Né, que você vai ligar, e o fio do fone que vai do P10 que vai aqui, ok? É isso aí, não pode esquecer disso, senão não vai funcionar o seu circuito. É isso daqui, ó. Aqui no a base vai para lá, a base do meio vai para lá, o coletor vem para cá ou o emissor vem para cá, e a base tem que ser aqui, onde vai ser ligado o resistor, ok? Muito simples de montar, hein? Vamos lá? Vamos ver aí. É o funcionamento. Eu já deixei montado para vocês, como vocês estão vendo, para economizar tempo, né? Para a gente não perder muito tempo com o vídeo. Aqui tá o fonezinho, né? Que eu vou fazer a conexão aqui. E vamos colocar aqui num rádio para a gente ver, ligar o rádio. E vamos ver aqui o funcionamento dele. Aí, olha, não sei se tá dando para vocês ouvir. Eu vou aumentar o volume. Ó, vou pegar aqui para vocês. Olha. Algumas Vendo? barreiras do funcionalismo, no entanto, ficaram de fora da Ó. instrução normativa do... Parou? jurídicos da Advocacia Geral Funcionou. da União ou órgãos Ok? vinculados. Eu vou mudar de estação aqui, né? Vamos ver aí. Vou deixar ele ligado. Opa, desligou.
Aí, ó. Ok? É isso aí, ó. Dá um somzinho até legal aí, ó. Isso, você vai usar um DCzinho, você vai usar um capacitorzinho, um resistorzinho de 1K e um BC só. Esse é o que você vai precisar para montar esse mini amplificadorzinho, ok? Tá aí, tá. Eu prometi para vocês e cumpri, tá aí. Este é o esqueminha elétrico, né? Não tem como vocês errarem, ok? É isso aí, pessoal. É isso aí. Obrigado, pessoal, e continuam assistindo aí o canal do projeto, ok? Se inscrevendo, pessoal, ok? Obrigado.